sou a Ana Shermak do Pauso para um Café e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre o Diário de Miriam, da Miriam Havik, publicado aqui no Brasil pela Dark Side Books. Antes de começar, já se inscreve aqui no canal e deixa seu like, que esse vídeo é muito importante. A gente vai falar sobre um assunto muito delicado, então é importante o seu apoio. Eu recebi da Dark Side Books esse livro já faz um tempinho, mas eu demorei ele pra ler porque foi uma leitura muito pesada pra mim. Foi uma leitura muito difícil de ser feita porque bateu, sabe? Foi uma leitura que me deixou muito emocionada e mexeu muito comigo. Então, às vezes, me desculpe se nessa resenha eu não vou ter palavras pra descrever algumas coisas, eu não vou saber explicar direito algumas coisas, porque isso é um assunto que mexe muito comigo e eu realmente não sei lidar tão bem quanto eu gostaria. O Diário de Miriam é um livro que contém o diário de uma menina chamada Miriam, que viveu ali quando os conflitos da Síria começaram a acontecer, e ela conta pra gente ali desde antes de quando ela vivia em um lugar tranquilo, que ela brincava com os amigos na rua e ia pra escola, até quando começou a ficar sem energia, começou os bombardeios, os ataques, e a família dela começou a sofrer com tudo isso, com toda essa situação. Esse livro, a Dark Side publicou aqui no Brasil, é como se fosse o Diário de Anne Frank, a gente tem todo aquele paralelo ali, mas claro que as duas têm suas peculiaridades e suas diferenças, não tem como a gente comparar. Eu diria dois conflitos totalmente diferentes e que são duas crianças vivendo em situações diferentes, em momentos diferentes. Quando eu li o Diário de Anne Frank lá no ensino médio, eu não fiquei tão impactada com aquela história quanto eu fiquei com essa, porque eu acho que a vivência contribui muito. Tá vivendo no momento em que tudo isso tá acontecendo, em que a gente lê sobre os refugiados, que a gente lê sobre os conflitos que tá acontecendo, é muito forte, porque você sente que poderia ser qualquer um ali. E quando você vê uma criança passando por isso e escrevendo da sua forma tão simples, sabe? Tão do jeito dela, você se emociona, você fica sem saber como lidar com tudo isso, sabe? Você vê uma criança que começa ali contando quando ela vai pra escola e brinca com os amigos e de repente o tio é sequestrado e as coisas começam a acontecer e tomar proporções muito maiores e eles não têm luz em casa porque aconteceu bombardeios e tem pessoas refugiadas e ela... É tanta coisa acontecendo no mesmo momento pra uma criança que você não consegue explicar isso em palavras, você não consegue, e eu acho que a forma com que isso tá escrito, por ser realmente o diário de uma menina que passou por tudo isso, você sente a força, o impacto e como é horrível tudo isso, sabe? Como esses conflitos impactam nas vidas das pessoas e como deixam pessoas sem seus lares, sem sua história, sabe? Isso é tão horrível. Não tem o que você possa dizer ou o que você possa fazer pra que a tua única vontade é querer que essas pessoas fiquem melhores, sabe? Tipo, tenham a sua paz de novo, tem o seu lugar, tem um lugar pra chamar de lar novamente. A Miriam vivia em Alepo e no livro a gente tem algumas fotos de como era antes e como ficou a cidade onde ela morava depois de ser completamente destruída e bombardeada. E você vê como isso é forte, sabe? A gente aqui no Brasil às vezes não tem, não vê isso de uma forma tão grande, porque a gente não vive esses conflitos aqui. E a gente, graças a Deus, vive em um país que, apesar de todos os seus problemas, a gente não tem nenhuma guerra acontecendo aqui dentro e a gente não é impactado diariamente com isso. Então, quando você lê sobre isso, você tem um choque de realidade muito grande. Porque aqui você pensa quantos anos tinha essa menina quando as coisas começaram a acontecer, sabe? Quando ela viu o primeiro bombardeio, quando ela teve que sair correndo com o pai dela voltando do colégio porque ela podia levar um tiro, porque eles podiam sofrer um atentado, de não poder ir pra escola porque alguma coisa poderia acontecer. E ela só tava ali vivendo a vidinha dela, sabe? De uma criança. E aí você para pra pensar que as crianças são os seres mais anjinhos do mundo e como eles mereciam ter essa paz, ter essa tranquilidade e crescer em segurança e crescer podendo aproveitar a sua vida, ser feliz e não no meio de uma guerra. Esse livro é muito impactante, é muito forte
e mostra pra gente como a gente precisa olhar pro próximo e tentar entender, se colocar no lugar dele, ter mais empatia e deixar tanto ódio, tanta coisa ruim que a gente vem carregando, brigando com os outros e tentando, sabe, deixar essas coisas não importam, sabe? Essas picuinhas do dia a dia, essas coisinhas não importam. A gente tem coisas muito piores acontecendo no mundo e que a gente podia, assim, tá se juntando e fazendo alguma coisa, fazendo alguma diferença, sabe? Ajudando essas pessoas. Eu acho que quando a gente tá num momento em que a gente tá falando tanto sobre isso, tá discutindo tanto sobre isso, ver opiniões tão diferentes sobre, por exemplo, refugiados e conflitos entre países, a gente precisa se unir cada vez mais como povo, como nação, como pessoas e ajudar umas às outras, porque essas pessoas são tiradas do lugar dela, elas são tiradas da onde elas viviam e elas têm que sumir dali, porque ou elas vão ser mortas ou elas deixam toda a história delas pra trás e não é fácil pra elas deixar tudo isso. Não é tipo, ah, vou ali, vou embora. Não, sabe? É um peso muito grande. É toda uma vida deixada pra trás, é todo um monte de histórias que eles deixam pra conseguir viver, pra conseguir um lugar onde eles possam respirar, pra um lugar onde eles possam levar os filhos na escola sem ter medo que eles sejam bombardeados, sabe? Um momento muito triste da história que a gente tem aqui sobre os olhos de uma criança, sabe? É uma criança pura que viveu uma das piores coisas do mundo que a gente não deseja pra ninguém e você tem isso aqui. Então, a única coisa que eu posso dizer pra vocês sobre esse livro é que vocês deveriam pegar ele agora e ler, sabe? Eu queria que esse livro fosse lido nas escolas, eu queria que as pessoas, independente da idade, pegassem esse livro pra ler, pudessem compreender que é tudo muito maior, sabe? Não tem como a gente discutir isso, sabe? É uma coisa que é forte demais, sabe? E eu realmente não consigo lidar. Eu demorei pra fazer resenha, eu demorei pra escrever, eu demorei pra fazer tudo por esse livro porque eu realmente não sei o que dizer sobre ele, além de que vocês devem ler, que vocês devem conhecer essa história. Eu sempre disse aqui que o nosso objetivo é trazer livros que façam você pensar, que façam você sair da sua zona de conforto. Esse é um livro que te tira totalmente da sua zona de conforto, que te dá um choque de realidade, que faz você pensar não só no seu umbigo, mas no universo inteiro que tá ali em volta de você, sabe? O que tá acontecendo com as pessoas em outros lugares do mundo? O que tá acontecendo em lugares onde você não tá vendo, que você não tem esse contato? A Miriam vem contar pra gente o que tá acontecendo na Síria. A Miriam vem contar pra gente o que a família dela passou. Ela vem dividir com a gente essa história da forma dela, do jeitinho dela, e toca o nosso coração de um jeito muito sincero, porque é a sinceridade de uma criança aqui, e é tudo que ela passou. Eu queria poder abraçar a Miriam e pedir desculpa por tudo, sabe, que as pessoas fizeram ela e a família dela passar, e outras tantas famílias ao redor do mundo, porque a Miriam é só uma. Só uma criança, de todas, que sofreram. E sem contar aquelas que morreram em bombardeios, em ataques e em todas essas situações. Então, a única coisa que a gente tem que fazer é ler e entender um pouquinho mais, sabe? Tratar tudo isso com um pouquinho mais de compaixão, com um pouquinho mais de sensibilidade, tudo isso. E obrigada, Darkside, por trazer esse livro pro Brasil, por publicar essa história real e tão sensível de um jeito tão bonito e trazer isso pra gente. Obrigada. E eu vou ler um trechinho aqui pra vocês que tem aqui atrás, que eu acho importante caso você queira saber um pouquinho mais e conhecer um pouquinho mais sobre a história. Quando a gente abre as janelas, não tem um barulho, de vida sequer. Não existem flores, não existem cores, e até os pássaros já nos deixaram. A guerra da Síria já deixou quase 500.000 de mortos e fez com que metade da população síria se tornasse um imenso e desorganizado exército de 12 milhões de refugiados. É pelos olhos de Miriam, na passagem da infância à adolescência, que acompanhamos a rotina de medo e também de esperança, em um dos conflitos mais devastadores da história recente. Um relato revelador que remete a toda tensão e emoção no clássico do Diário de Anne Frank, como eu comentei na resenha. Eu vou deixar o site que a Darkside fez aqui pro livro para vocês conhecerem e conferirem mais informações. Eu acho essencial que todo mundo leia esse livro e todo mundo conheça essa história, porque ele realmente toca o coração da gente, ele realmente vem de uma forma muito sincera e eu acho que esse livro vai ser lido por gerações e gerações, porque o que a Miriam fez aqui é um registro, nunca deve ser esquecido. Então,
É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês já leram o livro, compartilhe aqui comigo as suas opiniões. E novamente eu peço desculpa por essa resenha não ser a melhor do canal e não conseguir colocar em palavras a extensão desse livro e a maravilhosidade dele. Porque eu realmente não consigo. Eu realmente não sou capaz de fazer isso da melhor forma, sabe? Falar desse livro pra vocês do jeito que ele merece, porque ele mexeu demais comigo e eu ainda tô impactada por essa leitura. Então, é isso, pessoal. Beijo grande pra vocês e até a próxima. Tchau!